todos. Prazer. Tê-los, inclusive, no canal Assistindo com a Mulher. Gostaria só de convidar vocês. A exposição do... está na galeria. O Edson Fernandes vai até amanhã, sexta-feira. Quinta-feira, nós inauguramos a mostra da Batia Tosta. A Batia Tosta é uma mostra que marcou muito. Pegava em e aí ela recuperou, veio à tona, e a gente começou uma discussão muito bonita. Era uma das mestras da utilização da cor. Tem um domínio sobre a cor, tem uma coisa que eu sempre disse. Então, eu quero contar com vocês, quinta-feira, às 20 horas. Ok? Minha programação segue até 15 de dezembro. Fechado. Já estamos pensando em 2020. Há eventos como o de hoje que acho interessante dispensar apresentações. Uma é a pianista que é a Andrea Serra, que é a pessoa que ele disse, de Uberaba, de professores, de alunos, e a técnica, que assim, ela sempre tem uma pontuação de Uberaba, ela é formada pelo conservatório, pela tese. Eu tenho orgulho disso, eu sempre faço questão de valorizar a sua formação dela, porque, evidentemente, ela avançou, ela teve uma pós-graduação nos Estados Unidos. E o gesto de carinho, de fraternidade dela, eu tenho incluído uma peça do professor Alberto Capesca, no programa de hoje. É a pessoa que não perde a sintonia. Sinto homenageado para essa atividade. Já era guardinha que a gente estava aí, eu já há muito tempo, onde também tem uma atuação fantástica. A casa dela é essencial para o cenário cultural da cidade. O Mago, o Leão, desceu do norte, foi conquistado, foi para o sul, Rio Grande do Sul, e aí se arrastou em Irlanda, onde é mestre, ele é doutor em música, formado nos Estados Unidos, também no estado do Rio Grande do Sul, e é uma da maior importância hoje na Universidade Federal de Rio Grande do Sul. Então eu acho que é duro em todo sentido a possibilidade aí com eles e na qualidade de música de vocês. Então, vem aqui. O repertório não vai dizer com eles, vão fazer os comentários. Então, com vocês, Maria Célia, Vieira, Mário e Duarte. Sejam muito bem-vindos ao seu